And we can have that inside of one of the oldest places, and it's not touristic at all. So definitely don't come in. They want to save the name. Most of the island here is not the same. É isso aí, pessoal. Eu tô aqui em Barcelona, passeando pelo centro, acompanhando um grupo de pessoas que eu conheci no hostel. E o passeio tá sendo muito agradável, tô aprendendo muita coisa mesmo. Passamos agora num lugar onde foram gravadas várias cenas de vários filmes famosos. Tem até um clipe do Evanescence que foi gravado lá também, da música do My Mortal, não sei se vocês conhecem. Enfim, tá sendo muito bom aqui em Barcelona. Conforme eu falei pra vocês, todas as ações do canal estão acontecendo daqui essa semana, tá bom? Tudo. Podcasts, postagens, Instagram, tudo. E espero continuar contando aí com a audiência de vocês. Tá sendo muito bom o passeio aqui. Espero que vocês estejam gostando das minhas postagens, das informações que eu coloco aqui. Enfim, fiquem ligados no canal. Mais uma vez, eu só tenho a agradecer a audiência de vocês, que o canal continua crescendo, não para de crescer. Valeu! É isso aí, Ivan Davis, direto aqui da Catalunha, dentro da Espanha, em Barcelona. Um abraço, tchau!